As chuvas que ainda há pouco caíram sobre o estado do Acre causaram a pior enchente dos últimos 138 anos. O rio Acre subiu 19 metros acima de seu leito normal e inundou boa parte do estado. A população ficou refém da catástrofe, sem alimentos, abrigos, remédios, combustíveis e até água potável. Desde a capital Rio Branco, Dom Joaquim Pertinés, bispo diocesano, apelou aos católicos de todo o país. Ajudem o Acre. SOS Enchente Rio Acre. Uma das primeiras instituições a responder a este apelo foi o Fundo de Ajuda Misericórdia, que pertence à Associação Internacional de Direito Pontifício Arautos do Evangelho. No último dia 24 de março, a primeira-dama do Acre, Marlúcia Cândida, recebeu a visita do padre Almir Scomparini, dos Arautos do Evangelho, que foi levar ao movimento Acre Solidário cestas básicas a serem distribuídas entre as famílias flageladas. Ele comentou ainda o trabalho do governo do estado realizado em parceria com a diocese.